abençoada do canal Joelso Florencio. Gente, estamos aqui em uma linda chácara, tá? Terreno de chácara aqui em Bonito, Pernambuco, na Rota das Cachoeiras, tá? Fica bem pertinho do teleférico Balonismo, que tem bem pertinho aqui, menos de 1 quilômetro do calçamento, a 5 km do centro da cidade de Bonito. Riqueza d'água, uma linda cacimba dentro. Gente, o proprietário aqui, ele pede um preço bem acessível para quem quer uma chácara perto da cidade de Bonito, na Rota das Cachoeiras. Bom de negócio, troca, vende. Vou falar para vocês e mostrar os detalhes 100%, vem comigo. Olha só, gente, aqui é a entrada do terreno. Ele possui 3 mil metros quadrados. Aqui, ó, você quiser utilizar a bica para tomar um banho e tal. Só que aqui, gente, o detalhe, esse brejo que corre aqui em frente, até o final do terreno lá embaixo, é água corrente. Do brejo para cima é da propriedade. E do brejo para a parte baixa ali onde está a moto, é a chegada lá, a estrada principal, tá? Olha só, aqui ao nosso lado direito tem essa linda represa que é lateral aqui da passagem. Você segue aqui, ó, sobe aqui, gente. É um terreno que está necessitando de um dono para zelo, tá? Olha só, vou entrar aqui para vocês verem aqui, ó, a queda d'água que vem para o rumo do terreno. Tá vendo? Bem pertinho aqui do teleférico. Vou mostrar a vocês aqui, ó, a casa. É uma casinha simples. Se quiser reaproveitar ela para colocar o madeiramento e quiser reaproveitar a casa, só botar o madeiramento e dar acabamento. Se não, faz uma casa melhor. Aqui é o rumo. Pega lá por cima. Ela tem em torno de 47 por 60. Aqui dá em torno, gente, de 3 mil certinho, tá? Bastante fruto, ó, pitanga, banana, manga, jaca, feito, eu vou mostrar para vocês aqui. Gente, bem pertinho, vocês vão ver aí a imagem aérea, muito próximo do teleférico aqui, Balonismo. Você para ir para o centro da cidade aqui, é 5 minutinhos, tá, gente? Ó, pé de jaca, aqui, vou mostrar a vocês uma linda cacimba que tem aqui. Água mineral, bem friinha, inclusive ela é feita em cima de uma rocha, tá, gente? Ó, bastante pé de caju, pitanga, manga e entre outros. Vou mostrar a vocês aqui, ó. Gente, a pedida do proprietário aqui é 80 mil, tá? Pedida de 80 mil, negocia em moto, carro, documentação, compra e venda. A gente deixa também o carro rural feito também, qualquer coisa, depende da negociação. Ele passa por ali por baixo. O rumo é aquele pé de caju. Estamos aqui, ó, um plantiozinho de abacaxi aqui. Bastante jaca, um bucajá, cana. E ele vai lá para baixo, tá, gente? Ele pega o rumo, essa água pega lá daquela represa. Vai descendo corrente aqui. Se você quiser fazer uma represa lá embaixo, você vai colocar sacos de areia, pedra e represar essa água lá embaixo, tá? Olha só, vou abrir para vocês verem aqui, ó. Aqui é própria do terreno, tá, gente? Ó, cacimbão, excelente. Eu mesmo provei da água aqui, muito boa, bem friinha, top mesmo, gente. 3 mil metros, um excelente chácara, uma boa chegada, vizinhança boa aqui também. Eu vou mostrar a vocês aqui, vou deixar um pouco aberto só para a gente mostrar aqui. Que você coloca uma bomba para utilizar na casa. Olha aqui, gente, o cacimbão, ó. Olha só que excelente. Vou pegar a sombra aqui para mostrar a vocês, ó. Olho d'água, nunca seca, tá, gente? Aqui, ó. Em cima de uma pedra, o nível é esse, direto. Aqui, ó. Você coloca uma bomba e utiliza para tudo aqui, tá? 3 mil metros quadrados, 80 mil a pedida, bem pertinho da cidade de Bonito, na Rota das Cachoeiras, menos de 1 km do calçamento, bem pertinho aqui das cachoeiras. Eu acredito que
8 km para a primeira cachoeira. Só que é asfaltado, tá? Lá em cima, fora o calçamento, é asfaltado. Bastante água. Muita fruta. As jacas aí, ó. É jaca mole? Essa? É dura essa. É dura? É. Jaca dura. Manga espada. Umbucajá. Cajueiro tem bastante ali em cima. Tá necessitando de um trato, né, gente? Olha só que sombra magnífica que fica aqui. Debaixo desse pé de manga aqui, ó. Acaba de dar uma roçada aqui, faz uma área de lazer excelente aí, rústica. Top de linha, viu? E um clima excelente, você só escuta o barulho da água. E das cigarras. E das dos passarinhos. Ó. Vamos para a imagem aérea. Goiabeira, já é, tem um pé de goiaba aqui. Aqui, pitanga. Outro pé de pitanga. Inclusive, colocando, tá vendo? Frutos, ali outro pé de pitanga. Deixa eu dar uma subidinha aqui, gente, pra mostrar o quintal da casa que dá pra você fazer. Já. Hã? Fossa já tem. Já tem fossa, né, feita? Aqui, gente, ó. É só dar uma arrumadinha. Uma arrumadinha, tá vendo? Achei uma ninhada, viu? Uma ninhada de cachorrinho novo, ó. Mais. Pi. Tá vendo? Aonde ela veio fazer o ninho dela. Aqui, gente, passa a cerca aqui atrás, ó. Segue. Olha. Agora tu arrumou, viu? Ó. Ela tinha feito um ninho aqui, ó. Pi. Aqui, ó. Ela pega aqui descendo, gente, ó. Aqui é o quintal, deixa eu pegar um 360 graus aqui para mostrar a vocês. Olha aí, gente. Top de verdade, tá? E uma visão magnífica de montanha aqui, ó. O teleférico é logo aqui em frente. É a área de balonismo. Se você quiser fazer aquele passeio magnífico pela cidade de Bonito, tá bem pertinho aqui, tá? Um abração a todos vocês. 3 mil metros quadrados, compra e venda. Aproximadamente quantos anos tem ele aqui? Desde 2007. Desde 2007 que ele é proprietário aqui, tá, gente? Um abração a todos vocês. Pedida 80 mil. Troca também, tá? O motocarro a avaliar o gosto do proprietário aqui, tá? Um abração a todos vocês. Segue lá no Instagram também, gente. É Joelso Florencio 94. Show de bola. Vamos para a imagem aérea.